No Disney Club, uma turma da pesada. Esses desenhos vão arrebentar. Na floresta, ele não é nem o maior, nem o mais feroz. Ele é Marsupilami. Tá se sentindo por baixo? Quer ajuda? Então precisa de Bunkers. Que tal encarar essa dieta totalmente sem sal? Disney Club, de segunda a sexta. SBT é Brasil. É Sistema Brasileiro de Televisão.